irmã que chegou pra senhora. Ai, meu Deus, eu não acredito. Meu sonho. Uma geladeira nova, linda. Né? Ai, que lindo, que maravilhoso. Não acredito. Aline, abre, Aline. Eu não acredito que meu marido lindo fez essa surpresa pra mim. Ele mandou. Tão maravilhosa. Ai, meu Deus do céu. Aqui a geladeira! Quer dizer que o presente era você? Era sim! Nossa, que alegria. Não, a geladeira, não? Nossa, que alegria.